Ah, é. Eles fazem exposição. Puxa, mas deu um esfriado, hein? Caramba, inverno quer ir embora. Então, é melhor a gente parar no Pão de Açúcar e pega lá mesmo, ah, que daí pega as bolachas e já pega lá. Né? Já pega pelo. Eu. Selinho, né? Eu preciso. A minha irmã pediu lá também. Por favor, desinfetante, parece, né? É o desinfetante e o sanito pequeno. É isso, né? Sanito. Não, tá marcado aqui. Você vai aqui por dentro ou? Tanto faz, por onde você quer. Você prefere? Muito fã. Aqui a gente vai pegar o sol na cara. Melhor ir por trás. E por aqui. Ó. Acelera e na frente. É uma fila, né? Pode ir. Hã? Pode ir. Depois vem uma fila. Esse mini shopping, será que tem alguma coisa? Puxa, eu um monte de coisa que eu tomei. Como? Os remédios que eu posso tomar uma. E você melhorou a tua cabeça, né? Eu tô ainda um pouco. Descendo lá na Nova Campinas vai pegar esse som. Só descendo lá, Carlos Estivas. Vai pegar ele de chapa. Entrar direita lá, né? Ou vai pegar a avenida? Acho que é avenida. Ele era um engenheiro, tipo do Rui. E era colega dele, um mineiro. Faz bonzinho. Papai, é uns 50, 60 anos. A turma é muito boa, a turma que jogava lá, mas fizemos besteira de expulsar o apoio.
Tchau, tchau, né? É. A gente fala, puta, vamos dissolver a turma por causa do imbecil. Deixa o. Deixa o Mané. O Mané. Tacando em cima aí. Cai nos buracos, taca em cima da gente. Feito, ela vai meter.
que é melhor ir lá no outro. Não vou. Tá sabe. Ventando. Vamos lá. É, lá a gente para lá dentro. Amanhã a gente pega, né? Né? É. Já vai desligar? Não. Tá, vamos. Tem uns 7, 8 minutos de filme só. Mas é de uma cara estrategicamente de lá. Oh, oh. Como se nada tivesse acontecido. Ouviu a conversa do Nico, hoje foi apavorado. E o outro? Já nem tá aí, ó. Já se piruletou. O outro capaz de pegar o avião e ir pro Canadá. Né? Você já não pegou, né? Você já faz, né? Já vai ficar na casa do pai. É, nem vai voltar, mano. É, o Nico não devia ter falado nada por enquanto. Né? Eu tinha que falar. Você acha? Ah, tem que começar a se mexer, ó. A mãe é dele. Cada um tem sua cruz. É, cada um que carrega a sua cruz, né? É? Cada um que carrega a sua cruz. Dele. Carregar a cruz dos outros não dá. Ninguém carrega a nossa. Não. Eu já tenho que comprar minhas laranjinhas, sabe? Lento. Arruma-se mesmo. Ah, mas tenha paciência.
As pessoas são muito estúpidas. A dele, né? A dele. Aí, tá o caminhão da Zaca. É, Zacara. Então, rodando. Eles gostam de ser aí, né?